Olá, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Ainda nessa loucura de entender quem vai ser o próximo técnico do Atlético? A apuração. Só hoje falei com o Mano Menezes, com o Marquinhos Santos, com o Silvinho, com a sabe? Foi um dia muito intenso nesse quesito de apuração. E tudo indica que Fábio Carilli é o nome mais próximo de assumir essa vaga é, deixada por Alberto Valentim de ser o próximo treinador do Atlético. Um nome que eu confesso que eu gosto, um nome que eu já vinha elogiando aí, teve um, um post meu no Twitter, há umas duas, três semanas aí que eu elogiei o Carilli, só tomei porrada, hoje depois dos nomes citados pela, pela diretoria do Atlético como possíveis nomes, assim, é um monte de gente está considerando como uma boa opção a contratação do Carilli, né mas o Carilli é um bom treinador, só que, o termômetro das redes sociais, a avaliação das redes sociais, o julgamento das redes sociais definiram que o Carilho é retranquilo. E eu vou te explicar. Como o Carilli assumiu esse posto de retranqueiro e se ele realmente é retranqueiro ou não é retranqueiro. Então vem comigo, vamos até o fim desse vídeo. O vídeo está muito legal. Deixa like, se inscreve no canal. A gente está acompanhando cada detalhezinho dessa mudança de treinador, fazendo análise dos principais nomes que que parecem estar na frente. Né? Já teve uma corrida que o Silvinho é, liderou né? em algum momento. Se sonhou que o Cuca fosse uh, o principal nome do Atlético e agora é o Carilli. Mandar um abraço para a KTO, a Evolução Pisos e também para a United Gym, que são nossos patrocinadores, sabe? Mas eu vou convidar vocês uh, a vir junto comigo em relação às ideias de Fábio Carilli. Porque primeiro eu acho que a gente tem que entender o contexto que o Carilli estava inserido. Para quem não sabe, o Carilli foi um cara que foi oito anos Auxiliar técnico do Corinthians. Um Corinthians que teve Mano Menezes. Um Corinthians que teve Tite, como seus dois principais expoentes. Então, a base de conhecimento, a base de trabalho do Carilho partir desses dois nomes. E qual era a base de jogo desses dois nomes? Eram Corinthians muito forte na marcação, Corinthians que jogava muito duro, jogava muito sério, com jogadores muito obedientes, taticamente, sabe? Eu lembro de alguns nomes assim, que, que marcaram época, como Danilo, como Alex, como Jorge Henrique, todos os jogadores ali que mesmo com muita qualidade técnica, Emerson Sheik, Ralf, Paulinho, mesmo com muita técnica, eram, eram muito responsáveis ali pelas suas obrigações em campo, sabe? Então não era um Corinthians que jogava muito para frente não era o Corinthians que fazia muitos gols eram Corinthians que fazia o suficiente e o necessário para se ganhar títulos sabe e foi assim que a gente viu o Corinthians começando uma trajetória muito vencedora com o auxiliar Fábio Carille então não dá para desmistificar e desvencilhar esse início de trabalho do Carille como profissional do futebol em relação ao contexto que ele estava inserido então o Corinthians é um time que tem essa dificuldade de, de ter times mais propositivos, de ter times mais ofensivos, sabe? É, o que vem na cabeça assim é o time de 2000 e 2015 com o Tite, o que fez o Tite chegar à seleção brasileira, né? Tamanha a qualidade daquele time. Aí beleza, a gente chega em 2015, Tite faz o time jogar, tem ali o auxiliar Fábio Carilho, sai o Tite vai para a seleção, alguns treinadores rodam, o, o, o Corinthians não consegue trazer é, um nome. Se falou de Guto Ferreira na época, se falou de, de Reinaldo Rueda na época, não conseguiu, sobrou para o O Corinthians via de um campeonato brasileiro muito ruim depois de ser campeão de maneira muito absoluta. Então o Corinthians precisava de resultado a curto prazo. É algo que pauta muito a carreira do Carilho: os resultados a curto prazo. E o Carilho conseguiu dar esses resultados a curto prazo. Não conseguiu dar de maneira mais vistosa, de maneira mais Hallen Globetrotters, freestyle, vamos atacar, vamos fazer seis gols e tomar quatro que está tudo bem. Não. O Corinthians começou a enfileirar títulos novamente. Campeonato paulista de 2017, Campeonato Brasileiro de 2017, é... Campeonato Paulista de 2018, muito na base da organização. Muito na base da organização. Ele tinha três pilares do, do, do trabalho dele como um todo, né? Do trabalho do dia a dia, que acho que era definir, repetir, aperfeiçoar, algo assim. É um Corinthians que, que precisou... Primeiro se compactar defensivamente, eram linhas que jogavam muito próximas, era um time de muita pegada, de muito duelo físico, sabe? Mas isso não ignorava, isso não excluía o talento que existia naquele time. Em 2017, o Corinthians foi campeão brasileiro, basicamente dando o um primeiro turno invicto. Basicamente não foi um primeiro turno invicto, sabe? Ah, e depois teve uma queda, Thiago. Isso é verdade. Depois teve uma queda. Mas, cara, essa queda assim. Aí eu pergunto a vocês, não seria natural quando você tem um time muito em evidência e os outros times começam a marcar melhor esse time? É o que eu falo para vocês. E o, e, e o Carilli buscou alternâncias táticas nessa, nessa trajetória, porque eram o Corinthians que jogava com, do meio para frente, né? Com o Gabriel e Michael na dupla de volantes. Aí você tinha o Rodriguinho por dentro, o Jadson pela direita, você tinha o Romero pela esquerda e o Ju centralizado. O Arana fazendo muito parte desse time, o Fagner fazendo muita parte desse time que eram jogadores assim que davam uma sustentação muito boa pelo jogo lateral assim sabe mas beleza o, o o Corinthians ficou muito previsível o que que o Carille começou a fazer Ju dá licencinha aqui e ele começou a botar o Cleison sabe então o Corinthians jogava com Cleison e Romero e dois jogadores vindo de trás Rodriguinho e Jardim se falou até algum momento o Rodriguinho de falso 9, pode vir até a ser sabe mas o que ele mostrou nessa trajetória que não adianta você ter um ataque intenso se você não tiver uma defesa organizada. A gente vê treinadores e mais treinadores falando o seguinte: ataques ganham jogos, defesas ganham campeonatos. E a organização tática do time, a organização tática dos 11 jogadores, era uma base do jogo do Carilho, não era uma retranca. E vai existir um momento de retranca, calma aí. Aí beleza, o Carilho obtém esse sucesso. Mostra variação tática, mostra alternativas, potencializa jogadores. O Arana vira o jogador que virou muito por causa do Carilho. O Romero tem uma fase maravilhosa graças ao Carilho. O Jô tem uma fase maravilhosa graças ao Carilho. Rodriguinho chega na seleção brasileira graças ao Carilho. Até o Jadson, que já estava nessa reta final de carreira, joga muita bola. Aí eu fico pensando aqui. Pô, imagina o que esse treinador pode fazer com o Marlos, com o Canóbio, com o com o Vitinho, com o Babi, com o Pablo. Com o Vitor Roque, com o Pedro Rocha, com o Vitor Bueno, com Terães. a gente está falando de um elenco melhor. O elenco de 2022 do Atlético é um elenco melhor que o elenco de 2017 do Corinthians. Mas beleza, aí a gente vai para um, um Carilli que ganha o Paulista, aí logo depois deixa o clube numa proposta meio que recusável assim, para o mundo árabe e volta em 2019. E quando ele volta em 2019, ele mesmo admite. Só pegar os podcasts que, que o Carilli participa e ele mesmo admite o seguinte: o Corinthians teve muita dificuldade de contratar e me entregou um time com pouco material humano. Com menos material humano que, que aquele time de 2017 que já tinha alguns jogadores duvidosos, assim. Por exemplo, o Cleison, mano. O Clayson não é esse jogador para ser é, uma peça importante de um time campeão brasileiro, mas o Carilli deixou todo mundo ali tão certinho que o Cleison virou essa peça muito importante, sabe? Aí beleza. Volta em 2019 e é um time completamente diferente. É um time de Sornosso, é um time de... De mais quem? De Gustagol. É um time de Wagner Love. É um time, cara, bem, bem, bem alterado, assim. Com bem menos material humano. E o que que o Carilli consegue entregar? O Carilli consegue entregar uma campanha que, que em vários momentos esteve entre o G4 do Campeonato Brasileiro. Muito baseado nessa organização, sabe? O Carilli consegue entregar um time semifinalista... De, de, de Sul-Americana. Acaba perdendo pro Del Valle, se eu não me engano. O Del Valle que acaba sendo campeão contra o Colom. Carilis é campeão paulista. Então a gente tá falando de um cara que mesmo com seu pior elenco nessa trajetória de Corinthians. Ele consegue entregar alguns resultados. Uma adaptação a curto prazo. Um time extremamente organizado. Um time extremamente bem postado. Então assim... É, a gente tem que entender. O Carilis, ele fez o que ele pôde... Com o que tinha em mãos ou ele fez o que ele quis? Isso, às vezes, cria uma confusão na cabeça da, do, das pessoas. Porque o próprio Kari admite que no futebol árabe lá, ele joga no 4-1-3-2, com 3 meios, dois atacantes e só um volante. Sim. Joga no 4-3-3. Sabe? Então é um ponto a ser levado em consideração nesse, nesse título que deram a Fábio Kari de treinador retranqueiro. Tá longe de ser treinador retranqueiro, sabe? Porque. É, depois do Corinthians, o Carilho, se eu não me engano, sai de novo, aí volta com o Santos. E, e no Santos tem um esquema de três zagueiros, mas era um esquema de três zagueiros extremamente ofensivo com o Marcos Guilherme de um lado, Lucas Braga de outro, dois atacantes servindo como alas, sabe, você tinha dois volantes de pouca pegada mais construção, era quem Ocelo e mais um que eu confesso que eu tô me esquecendo agora, acho que era o Sandro em algumas situações, o Balieiro em outras, aí você tinha Marinho jogando no ataque, Ângelo jogando no ataque, Marcos Leonardo é, Caio Jorge quando teve a então foi um carinho que que tentou criar um contexto novamente de se organizar para depois atacar, mas tinha esses jogadores que a todo momento buscavam um ataque. O outro volante era o Felipe Jonathan, que saiu da lateral e veio por dentro e deu uma resposta muito boa. Então o jogador é um treinador que ainda consegue potencializar mudando algumas peças de, de, de posicionamento, sabe? Ah, e ele consegue o objetivo dele no Santos também, né? Isso, isso que é muito importante dizer. Muita gente fala, ah, mas o Carilho não tem um currículo tão grande. Carille tem alguns vários títulos e o Carille consegue o objetivo dele no Santos, vai muito bem até onde pôde no Corinthians em 2019. Ele só não vai melhor porque ele não tinha material humano. A zaga era Henrique Manuel, uma zaga extremamente dura. O Carille gosta de jogar com um zagueiro de mais mobilidade, um zagueiro melhor que constrói melhor sabe? Acho que abre um caminho gigantesco para Nico, acho que abre um caminho gigantesco pro, pro Fasson, que é um que constrói muito bem, pro próprio Halter, sabe? Então, as ideias do treinador, elas não necessariamente são sempre atendidas. As ideias do treinador, elas não necessariamente são sempre é, alcançadas. É uma pergunta que o pessoal do Futuri faz sempre. O que vem primeiro, contexto ou ideias? Quem prioriza ideias em relação a contexto é, por exemplo, o Fernando Diniz. O Carilli... Preferiu sempre priorizar o contexto e mesmo assim conseguiu dar respostas consideráveis. Então a pergunta é, o Carilho é retranqueiro? Principalmente em 2019, acho que ele precisou vir a ser demasiadamente defensivo. Mas tanto no Santos quanto no, no Corinthians em 2017, a gente viu qualquer coisa, menos retranca. Repito, Fagner, Guilherme Arana, Maicon, Rodriguinho, Jadson, Jô, Romero, Clayson... Jogadores que tinham um destaque, jogadores que foram peças símbolo de um time campeão brasileiro. Se a gente pegar essa, essa linha de frente comparar com a linha de frente do Atlético atualmente, a linha de frente do Atlético atualmente ganha, sabe? Então é uma esperança do Carille conseguir potencializar os nossos jogadores e entregar até mais desempenho do que a gente viu com um time pior. Sabe? E quanto o Santos não precisa nem falar, era um Santos em crise, era um Santos com medo de ser rebaixado pela primeira vez, e mesmo assim o cara ele conseguiu é, dar uma tranquilidade nas últimas rodadas ali, o time já estava tranquilão para se manter na série A do Campeonato Brasileiro. Então vamos parar com essa. com essa cabeça de ah, o Carille é retranqueiro. O Carille é formado numa escola pouco menos ofensivista do que o torcedor do Atlético deseja. Lá com o Tite, lá no com o Mano, como a gente falou lá. Ou ainda auxiliar Fábio Carille. Mas retranqueiro é outra história, cara. Retranqueiro é Celso Ruth, retranqueiro é um conceito que não quer jogar. O Carille tenta jogar. O Carille busca alternativas táticas para tentar jogar. Em alguns momentos ele não consegue, mas ele nunca deixa de tentar. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Obrigado pela moral de sempre. KTO, Evolução Pisos. É... Tamo muito, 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 muito junto. O United Gym que chegou agora também. Tamo muito junto. E deixa o like aí, né, rapaziada? Dá essa moralzinha aí pra gente. Abraços!